dia, boa tarde ou boa noite a você que nos acompanha. Estamos sob as luzes do céu noturno de Jeddah. Os holofotes estão acesos e a pressão é forte aqui no Grand Prix da Arábia Saudita. Vamos dar uma olhada no mapa topográfico do circuito urbano de Jeddah. Como podem ver, os pilotos precisam dominar várias curvas desafiadoras aqui. E vamos ver como as equipes se beneficiaram do tempo passado nos treinos do final de semana. E como em muitos circuitos de rua, esta pista tem o potencial de punir os pilotos que não a entendem. Vamos torcer para que o safety car não seja necessário hoje. Com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. George Russell se saiu muito bem no treino classificatório e vai largar na primeira posição. E Carvalho completa a primeira fila. Considerando o resto do grid, nós temos Gasly, Verstappen, Norris, o Oscar Piastri, Leclerc, Tsunoda, Ocon, Pérez, Bottas, Ricardo, o Fernando Alonso, Albon, Joe, Magnussen, Stroll, Hülkenberg, Sargent. E Carlos Sainz vai largar do final do grid. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista. E é claro, estou acompanhado do Anthony Davidson. Posso saber a sua opinião sobre a Ferrari? Tivemos uma grande mudança de regulamento para essa temporada. E pelo que pudemos ver neste início de temporada, a equipe está tendo problemas para adaptar o carro às novas regras. As perspectivas não são muito favoráveis neste fim de semana para a equipe, que anda sofrendo bastante com o novo regulamento. Mas este é só o primeiro passo no desenvolvimento do carro. E mesmo que eles não conquistem muitos pontos hoje, ainda haverá muitas chances de somá-los. Agora que conseguimos alguns pontos, vamos continuar dessa forma e tentar outra chegada entre os 10 primeiros.
trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida. Da corrida. Algumas informações sobre Tsunoda. Ele está com um problema sério no carro. Parece que está abandonando. Sobre o companheiro de equipe é de 7.0 segundos. Para o carro de trás. 3.1 segundos. Estamos quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios.
cuidado, a aderência deve começar a cair logo. Para o carro de trás? 3.4 segundos. Ok, a janela do pit stop está aberta. Janela do pit stop aberta para você. Perfeito, seu e da equipe, colega. Estamos contentes. Volte a acelerar. Gere algum calor nesses pneus.
Charles está nos boxes. Distância para o carro de trás. Carro de trás. 4.4 segundos.
A distância do companheiro de equipe atrás de você é de 23,8 segundos. Tem combustível para cerca de 5 voltas. Para cerca de 3 voltas.
temos combustível para cerca de 2 voltas. Última volta começou. Última volta. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 24,7 segundos. Trabalho, primeiro lugar, corrida ganha, mandou bem. Uma corrida excelente da equipe, uma pilotagem magnífica para garantir a vitória aqui no Grande Prêmio da Arábia Saudita. Fala pra mim, Anthony. O que você acha que selou a vitória para ele hoje? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. E aqui está uma equipe que não é estranha ao pódio, tomando seu lugar no topo mais uma vez. Uma corrida sublime e uma vitória incrível para a Ferrari. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Carvalho aumenta sua liderança no campeonato. Vamos falar sobre o melhor piloto do dia. Anthony Davidson, em quem você vota? Para mim, é Carvalho. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Ferrari continua aumentando a diferença no topo da tabela. Enquanto isso, a Red Bull teve um bom fim de semana e melhorou sua posição no campeonato. E assim, encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos mais corridas vindo aí. Fiquem ligados aqui para acompanhar!